galera, beleza? Hoje aqui com mais um vídeo no meu canal. E hoje eu vou estar jogando aqui Talking Tom 2. Eu vou cuidar aqui um pouquinho dele. E então, se vocês gostarem do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Não perder os vídeos não, passa no canal do meu irmão que vai estar aqui na descrição. Então bora jogar um pouquinho aqui, cuidar do nosso Talking Tom. Beleza? A gente vai dar aqui um pouco de comida pra ele, ó. Mas primeiro ele quer no banheiro, né? Quer no banheiro. Vou levar ele aqui pro banheiro, então. Beleza. Caraca. Caraca, velho. Mano, meu Tom fez 32, galera. Que legal. Meu Tom fez 32 aninhos aqui. Agora dar um banhozinho nele pra ele ficar limpinho, pra ele poder fazer o resto, brincar, comer, sei lá, etc. Um banhozinho aqui nele. Pra ele ficar bem, né? Agora vamos enxaguar aqui com o meu chuveiro moderno. Não precisou acho, nem enxaguar. Beleza, agora vamos alimentar ele aqui. Vamos ver aqui no nosso pacote. Galera, eu vou pausar aqui o vídeo, daqui a pouco eu tô voltando. Com vocês só de passar essa anúncio. Já bom. Beleza, galera, porque acabou ali o anúncio e eu ganhei só um sushi, galera. Que é? Eu ganhei só um sushi. Vou comprar cenoura, né? Aqui não. Tá faltando comida aqui no Talking Tom. Ah, beleza. Eu vou deixar uma cenourinha pra mais tarde, pra se o Tom quiser. Eu tô com sono, galera. Coitado do meu Tom, velho. O que eu faço lá? Eu dei uma poção agora pra ele. Eu vou botar aqui com ele. Depois eu boto ele pra dormir melhor. Então, galera, eu já voltei aqui. Acabou aquele anúncio chato de novo. Meu Tom já tá recuperado aqui. Meu Tom tá triste. Fazer o que? Coitado, acho que do meu Tom. Então eu vou fazer um jogo na minha nave pra ver se eu ganho de prêmio aqui, né, galera? Bora lá. Vamos aqui no mundo doce, né? Que é o mundo que a gente tá. Já passou no mundo moderno, já estamos aqui no doce. DLZ. Vamos lá, beleza. Cara, o meu irmão tá aqui no vídeo também. Que isso? BLZ? BLZ que é beleza em forma de abreviação. Ah, isso aqui é um chapéu de biscoito. Beleza, vamos testar. Ó, ficou bonitinho. Vou colocar aqui nele. Beleza, Tomzão, bora lá. Vou te explicar. Galera, esses anúncios são muito chatos. Então, galera, eu tô de volta aqui. Acabou de novo aquele anúncio chato. Mas vamos aqui. Vamos aqui agora. Vamos brincar um pouquinho aqui com ele. Vamos brincar um pouquinho. Porque eu acho que desse jogo aqui que eu gosto muito. Essa brincadeira assim livre. Ele tá no espaço. Aqui, ó. Vou ficar um recorde aqui de tempo. Ah, chega. Chega, porque senão eu vou ficar acho que o tempo todo nisso. Porque eu vicio. Porque eu acho nesse negócio. Mas vamos ver aqui um desses joguinhos aqui. Vamos botar... Tem fantasmas que é legal. Beleza. Tem 3 vidas, né? A gente tem que se desviar aqui, ó. Beleza. Legal, né, galera? É tranquilo, mas depois vai acelerando. Presta atenção. Bem mal aqui, hein, galera? Bem muito mal aqui. Beleza. Caraca, não sei lá, eu vou deitar. Agora tá em pé. O cara fez um negócio de muito.
Esse anúncio aqui é curto, então até dá pra sair aqui, não precisa. Esse é uma boa, uns bons aviãozinhos. Então, vamos brincar um pouquinho aqui mais com ele, galera. Agora eu vou brincar um pouquinho com ele pra gente encerrar o vídeo, pra não ficar muito longo. Então, por exemplo... Aqui, só pra completar esse tipo de brinquedo, eu uns 5 aqui de baixo. Vai, 3. Então depois eu conserto isso. Beleza, agora vamos... Galera, acho que eu já vou encerrar o vídeo por aqui, né? Espero que vocês tenham gostado. A gente brincou aqui um pouquinho com o Tom. Um vídeo bem curtinho mesmo. Só pra pelo menos ter um vídeo aqui pra vocês verem. Aqui pra vocês assistirem. Muito obrigado a todos. O que eu vou pedir, acho pra vocês deixarem um like e se inscreverem no meu canal. Então é isso, falou e até o próximo vídeo. Fui.